Muito boa noite, amigos do esporte. Já estamos falando ao vivo do ginásio O Carneirão. Para mais uma rodada do Campeonato Municipal de Futebol de Salão, Damário Barbosa. Boa noite aos nossos internautas espalhados em todo o Brasil, nesse momento já com a gente na nossa página do Facebook. Daqui a pouco, São Francisco e família Walker. Iremos trabalhar com o oferecimento da Prefeitura Municipal de Pentecoste, prefeito João Bosco, Sejuve, secretário Cleito Pinho, Big Love, Agility Telecom no comando do amigão Orlando, Alta Escola Alfa, Super Gás. Abraçando o amigo Zé da Legnas, também retransmitindo a nossa fanpage, a nossa transmissão. Blog Notícias de Pentecoste. Também estamos pela página do Carlinhos Paiva, pelo Facebook. Você já na nossa fanpage, nosso muito boa noite. Vai já começar o primeiro jogo para São Francisco e família Walker. São Francisco, comando do amigo Serginho. Família Walker, comando do café, assessorado pelo Ricardo. São Francisco que traz a sua torcida. Eterno Jorge Barbeiro, torcedor do time do São Francisco em memória. Quem apita a partida é o Sodueu Madan e Marciano Matos. Na mesa, o amigão Denilson, o Arthur, Robert, Beto, não está aí o Arthur hoje. Paulinho, Hulk Braz, a galera toda lá da Sejuve. Comando do secretário Cleiton Pinho. O público continua chegando. Vai lotando as dependências do Carneirão. Na sequência teremos Pedreirinha e Alan Pinho. O time do São Francisco vem à quadra com goleiro Oliveira. 19 para Deivinho. 8, Lourinho do Curu. 10 para Iel. 7 é o Adelino. 3 para Emerson. 6 para Renário. 21 é o Carrapeta. 9, o baixinho bom de bola, Nailson. 2, Zacaria, e o Rian, nós não temos o número aqui do Rian.
4. Obrigado, Serginho. E o 25, Lucas, fotógrafo, design especial. Com a 25 do São Francisco é o Cris. Família Walker, com goleiros Armando e o goleiro Guilherme. 2 é o Pachola, 4 é o Bi, 7, Kaique Correia, 9 é o Bruno, 10 para João Emanuel, 14 é o Grilo, 15, Dé, 18 para Kaique, 11 é o Michel, 26 é o Lucas. Vai começar o jogo, amigo internauta. Vai começar o jogo para a família Walker e São Francisco. Boa noite aos nossos internautas. Isaac Rodrigues Luciano, Kelton Rangel, Genésio Castro, André Rodrigues, Zé Maria Rocha, Breno Alves e Nazareno David. A bola no centro da quadra vai autorizar. Elcio Delmadão, assessorado pelo Marciano Matos. Dois times que perderam na estreia vão tentar se reabilitar. Autoriza Elcio Delmadão, autoriza Marciano Matos. A bola está rolando, amigo internauta, para a família Walker e São Francisco. Na sequência teremos Pedreirinha e Alampinho. Toca com Lourinho do Curu, meteu como pivô lá para o Cris. Já chega tirando de lá o time da família Walker. Domina atrás São Francisco. É com Lourinho, toca para o Cris, trabalha como ala, vem descendo Lourinho do Curu, faz a movimentação defensiva com o Cris, já entrega pelo setor da direita, vem o Lourinho do Curu, mais atrás um pouquinho, comparece para o lance, vem buscando por lá, vem tocando, vem descendo o time com o Lucas, é família Alckmin do ataque, domina o Lucas, pisou na bola literalmente, insiste na jogada do Lucas, forçou pelo setor da canhota, é família Alckmin, olha o Lucas, vem na caça dele o Cris. A bola acaba se perdendo pela linha de lado. Domina o atleta Emerson. Já girou para Lourinho do São Luís do Curu. Vem tocando Lourinho. Puxou para a meia. Entrega para o Cris. Lourinho tenta por elevação para a chegada do Cris. Melhor para o goleiro Guilherme. Guilherme com a bola, com dificuldade para sair jogando. Joga errado, Lourinho do Curu preparou com a perna direita. Chutou apressado, a bola se perde pela linha de fundo. Escanteio para o time do São Francisco. Alô, Pedrinho, aquele abraço, a galera da Pedreira. Olha o Lourinho, vai para a autorização do Elcio Damadã. É o time do Serginho. É o time do Café. Dois times que estrearam com derrotas. Vão tentar se reabilitar. Preparou o Lourinho com a perna canhota. Chutou prensado. Resvala em cima da zaga. Vem lá com o Cris. Vem dominando. Toca. Apareceu para a movimentação. O atleta Eruiel fez a triangulação. Mais um escanteio para o time do São Francisco, que vai pressionando neste primeiro tempo. Prepara o Lourinho. Chegou com a perna canhota sem direção. Em nome da Prefeitura Municipal de Pentecostes, o prefeito é o João Bosco. Agility Telecom, Alta Escola Alfa, Super Gás, Big Love. Vem buscar no jogo o Kaique, entrega lá com o Michel. Tenta sair jogando o Michel, se oferece para o goleiro Guilherme. Mais atrás um pouquinho, lá na frente tem o Luca. Perdeu o contato, vem com o Yel. Insiste na jogada, deixou na movimentação para o Louro do Curu. É o Cris. Vem o Cris. Vai ter que começar atrás com o Emerson. Do Emerson para o Lourinho do Curu. Chega o Cris, faz o toque curto. Forçou com o Yel. Chega travando por lá, apareceu a ponta de bota do Michel.
Vem o Lourinho, saída de bola pela ala direita. Entrega para ele, vem para a movimentação do Emerson. Pediu, recebeu lá o capitão do time, a bola chega para o Guilherme. Obrigado, amigo internauta. Alô, Nertan Carneiro. Genésio Castro, Ednardo Viriato. Lateral chegou o Cris, tocou, vem descendo, tocou, defende o goleiro Guilherme. Em cima do goleiro Guilherme, lateral, Lourinho do Curu, vem tocando lá no setor do ataque, faz a parede com o Cris, já marcou a falta do Cris. Falta de ataque do São Francisco, 0-0 o jogo, primeiro tempo no oferecimento do Big Love. Marcos Ramos é a página oficial do Campeonato Municipal de Salão Damário Barbosa. Lourinho do Curu domina na ala canhota. Tem pertinho o Iel. Passou, não entendeu, se entendeu lá com o Iel, a bola se perde na lateral. Vai o Lucas. Chega o Michel. Se prepara lá o Lucas. Toca errado o Lucas. Conserta na jogada. Forçou, recuperação do Iel. Vem com o Cris. Tenta sair jogando, já chega da cobertura do Michel. Aparece, vem a família Walker. É com ele, com o Kaique. Preparou, chutou por lá. A chegada do atleta Kaique, mas sem direção. Saiu Oliveira. Entrega para o Lourinho do Curu. Daqui a pouquinho tem mais emoção. Pedreirinha e Alan Pinho. Emerson com a bola. Triangulou. Vem com o Iel. Vai para a jogada individual na garra da raça do Iel. Lateral para o time do São Francisco. 0-0 o jogo, primeiro tempo. Preparou, atenção, deu um chute de primeira. Chegou com o Emerson para muito longe. O jogo é bom, o jogo é brigado. São dois times que perderam o primeiro jogo. Precisam se reabilitar na competição. Domina lá. Kaique... perde o lance, chega o Iel. Abre jogada pela lateral, pela ala canhota, colorinho do Curu. Vem o Emerson com a bola. Olha o Iel. Passou o Emerson, preparou. Tentou jogar lá com o Cris. Vai na garra do Iel. Vem de pertinho com o Iel. Deixou para o Lourinho. Toca o Lourinho. Vem tocando para o Emerson. Mais atrás, o Iel vem com a movimentação defensiva. Lourinho do São Luís do Curu. Passou o Iel, vai fazer por cobertura. É gol! Gol! Iel! Abre o placar o time do São Francisco. Num toque legal, sutil, deixando o Iel na cara do gol por cobertura na saída do goleiro Guilherme. 1 para o São Francisco. 0 para o time da família Walker. Amigo internauta, alô Gilberto Oliveira. Benedito Pereira. Kelton Rangel. A galera que vai entrando na nossa fanpage. Abraço a todos os internautas que estão nos assistindo pelo Notícias de Pentecoste do amigão Zé da Legna. Abraço, Gilberto Oliveira de Itapajé. Obrigado. Estamos juntos. Recomeça a partida. Olha o Cris. Tá vencendo o jogo. O time do São Francisco está vencendo. Toca para o Lourinho. Na metade da quadra. Puxou para dentro. Olha o Lourinho. Abriu para o Cris. Vai fazer mais um. Chutou. Saiu o goleirão Guilherme providencialmente para o escanteio. São Francisco no ataque no escanteio. Olha o Cris, tá pedindo o Lourinho, chutou em cima do Michel, tira de lá, vem tocando a família Walker, força o Cris, vem a meninada lá, boa de bola da família Walker, falta em cima dele, falta em cima do João Emanuel. Toca o Guilherme, goleirão, vem tocando bola, vem com o Pachola, entrega para o Michel. João Emanuel com a bola. Já vacilou. Vem chegando na jogada o atleta Emerson do São Francisco. Daqui a pouco na sequência, Pedreirinha e Alan Pinho. Daqui a pouquinho.
arbitragem do Elcio Madan. Querido, prepara, Marciano Matos, vai no Lourinho, tentou chutar, fez a finta, entrega curtiu mais atrás para o Cris, do outro lado já comparece com o Emerson, olha o Emerson, toca bacana, preparou com o Marcinho, recomeça com o Emerson, começa lá atrás com o goleiro Oliveira, vem buscar o lance, tem o Lourinho do Curu, trabalha com o Emerson, o Lourinho do Curu novamente, toca errada, chegou o Pachola, faz a movimentação lá o atleta. Se quiser, pode iniciar com o Michel. Segura a bola o Pachola. Toca ali, na metade da quadra, vem comparecendo com o Bruno. Vem tocando bola. João Emanuel vai com ela, insistiu na jogada. Chegou na proteção Marcinho. Saiu o goleiro Oliveira. Chega, recompõe-se ali com o Emerson, o time do São Francisco. É Lourinho do Curu. Abre jogada para o Marcinho pela ala direita. Ele domina, espera a chegada do atleta Emerson. Com o Marcinho, vem o Cris na metade da quadra. Tem o Lourinho do São Luís do Curu. Vem tocando o time do São Francisco. Foi puxado o Marcinho, é falta. Puxou lá o Bruno. Falta para o time do São Francisco. Está vencendo o jogo, o primeiro tempo. Internauta, alô Brasil. Alô Ceará, alô Brasil. Ligados aqui. Direto do ginásio Carneirão em Pentecoste, no Ceará. Campeonato Municipal de Salão da Mário Barbosa. Organização da Sejuve, secretário Cleiton Pinho. Quem bate é o Lourinho do Curu. É uma falta, fica preocupado o goleiro da família Walk, o Guilherme. Três homens na barreira, pediu, é jogada ensaiada, o Lourinho do Curu. Vai bater direto em cima do goleiro Guilherme. Pratica a defesa, meteu o peito nela o goleiro Guilherme. No escanteio vem o Cris, prepara com o Emerson, chutou longe do gol do Guilherme. Em nome da prefeitura de Pentecoste, o prefeito João Bosco. Pachola com a bola, passou o Bruno, vai ter que começar, segurou demais, chega na cobertura o time da família Walker. Mais atrás para o goleiro Guilherme, errou, tem o Marcinho. Se quiser, trabalha com o Emerson, trabalha com o Lourinho. Vem ele, vem tocando o Marcinho, no corta-luz para o Cris. Chega a zaga, chega a cobertura do time da família Walker. É com o Bruno, passou o Pachola, vai o Bruno para a jogada individual. Tem um contra-ataque, vem o Marcinho pelo time do São Francisco. É o Cris, prepara o Cris, chutou uma bomba, defende, resvalou na zaga da família Walker. Marcinho com ela, domina atrás um pouquinho. Vem com o Emerson. Encara o Emerson, entrega para o Marcinho na ala direita. Se quiser, tem ali a jogada do Lourinho. Daqui a pouco tem Roberto Gomes para Pedreirinha e Alampinho. Emerson com a bola. Vem Lourinho do Curu. Encarou o Lourinho. Vai para a jogada individual. Segurou um pouquinho. Esperou para a chegada do Emerson. Vem tocando. Chega o Pachola. Na metade faz o bloqueio. É a meninada. Vem chegando aí a família Walker. Faz a proteção por ali da zaga o Grilo. Vai o Marcinho na garra, na raça do Marcinho. Chegou o Grilo, meteu para ali de lado. Olha o Marcinho, vem para a lateral, apita ali. Elcio do Elmadan, faz a contagem, chega o Cris. Vai vencendo o jogo, um para o São Francisco. O gol do Iel, vem tocando lá com o Emerson. Tá pedindo o Lourinho do Curu. Tenta fazer a ligação direta para o Cris. Intercepta, faz o bloqueio, família Walker. 1 a 0 primeiro tempo, amigo internauta. Campeonato Francisco Damário Barbosa. Emerson toca, abre na ala direita para o Lourinho do Curu. Tem o Marcinho, toca pertinho o Marcinho, a Kiss preferiu a jogada com o Cris. Ele vem com a bola dominada, o jogo é emocionante, o jogo é estudado. É pedra de tabuleiro, joga errado o Marcinho, hein? De graça, lateral para o time da família Uau, que está perdendo o jogo, é a meninada. Trabalha com o Pachola, olha o Bruno, chutou, mas sem direção, se perde pela linha de fundo. Mudança no time do São Francisco, sai o Cris, entra Nailson. Pela ala, canhota, vem com o Louro do Curu. Robson Sorriso está chegando por aí. Emerson, ligação seria para o Marcinho. Errou por lá, ó. O atleta não deu para a chegada do Marcinho. Domina o Bruno, pisa na bola, faz a proteção. Vem com o Pachola. Do outro lado já aparece com o João Manuel. Nailson na primeira dele pelo São Francisco.
Lourinho do Curu. Tocou para o Marcinho. Visualizou a passagem do Emerson. Chegou o Grilo. Alô, Renato Sampaio. Boa noite. Vitória Soares. Antônio Cartegiani. Alô, Nego do Paredão. Lá direto de General Sampaio. Aqui, Ginásio Carneirão, Campeonato Municipal de Salão 2022. É o Campeonato Francisco Damário Barbosa. Domina o Grilo. Como goleiro linha, tenta sair o Guilherme. É o Bruno, ele domina, entrega para o Grilo. Se quiser tem o Pachola, segura, vem o Pachola com a bola. Se perder aí se complica. Preparou o Lourinho, vem com o Emerson, chutou, defende o goleiro Guilherme. Tem contra-ataque com o Bruno, vai encarar lá a jogada do Marcílio. Segurou o Bruno, puxou, movimentou, girou, chega ali o atleta. Marcílio afasta para a linha de lado. Vitória Soares, boa noite, alô, cabecinha lá do Núcleo G. É o Grilo, ele balança, balança para lá, tentou com o Grilo, chutou fraquinho. É um para o time do São Francisco. Zero para a família Uau, que vai perdendo o jogo. Torcedor continua chegando, vai lotando as arquibancadas do Carneirão. Massini entrega para a saída de bola na ala canhota para o Lourdo Curu. Preparou o Bruno, na cara do gol, tentou o Bruno. Chutou para fora, perdeu uma grande oportunidade a família Walker. Marcinho domina, vai na caça dele o Grilo. Domina o Marcinho, entrega ali de letra. Jogou bonito, vem ali o Lourinho. Passou o Lourinho do Curu, vai fazer o segundo. Vai dar voltando, a bola acaba saindo. A bola acaba saindo, estava em cima do lance o Elcio do Elmadã. Alô, Deca Cassaco, tô vendo aqui, Dona Jane, a galera toda aí curtindo o futebol. Daqui a pouco tem Pedreirinha, tem Davidson e companhia. É o Pachola, ele domina. Tem com o Grilo ali atrás que vem com a bola dominada. É o Grilo. Lá na frente vem para o João Emanuel. Puxou para a perna canhota que é a boa. Insiste com o Pachola. João Emanuel vai insistindo. Pela direita, chega o Nailson. A bola dá uma escapadinha lateral, hein? Lateral, o jogo é bom, o jogo é legal para quem está assistindo aqui no Carneirão e também pela nossa fanpage do Marcos Ramos, do blog Notícias de Pentecoste, da página do Carlinhos Paiva. Em nome de Agility Telecom, está com a gente também Auto Escola Alfa, Super Gás, Big Love, Agility Telecom, alô Orlando. Lourinho do Curu, ensaia uma jogada individual. Vem com o Marcinho. Ele vai para a marcação, perdeu o Marcinho. Conserta lá atrás o Emerson. Já abre jogada o time do São Francisco. Enquadra o Adelino. Preparou o Nailson. Passou o Adelino. Lá da frente vai chegar o Adelino. Sai o goleiro Guilherme, intercepta, faz o bloqueio. Olha o Grilo. Puxou com a perna que é boa. Perdeu. Olha o contra-ataque. Vem o Lourinho do Curu. Vem para a jogada individual o Lourinho. Chega na cobertura o Pachola. Entrega para o Bruno. Limpou a jogada o Bruno. Olha o Grilo. Está trabalhando. Preparou. Não quis chutar. Não se virou para o gol. Chega o Nailson. Lourinho do Curu. Pisa, domina, guarda, protege, está no seu campo de trabalho. Setor defensivo com Lourinho do Curu. Craque de bola, habilidoso, rodado. Por onde passa. Lourinho do Curu já para o Nailson. Vai para a jogada individual. Ele fez aquele quebra. Ele pedalou. É o Nailson. Entrega. Para ninguém. Vai para ele. Vai para a jogada individual. Abriu jogada. Tentou. Abriu, mas a bola forte não deu para a chegada do Adelino. Tempo técnico solicitado pelo time da família Walker. Solicitada pela família Walker. Galera está chegando, está lotando as dependências do Carneirão para Campeonato Municipal de Salão 2022. Campeonato que leva o nome, que homenageia Damário Barbosa, grande centroavante, é o Damário Bigode. Em memória, sendo homenageado pela SEJUV, pela Secretaria de Esportes. Comando do secretário Cleito Pinho. Abraço ao nosso querido Cássio. Cássio, alô Cássio. Grande vereador atuante do Legislativo de Pentecoste. Daqui a pouco, na sequência, tem ele.
o narrador revelação. É, o homem estava nos camarins, já veio, já está por aqui, juntamente com aquela dupla Robson Sorriso e Roberto Gomes. Daqui a pouco para o jogo Pedreirinha e Alampinho. Lucas Design, ele está lá. Chegou na lente do Lucas Design. Vem tocando com o Bruno. Chega com o João Emanuel. Já perdeu. Chegou. Vem descendo. O Adelino chutou a bola. Passou assustando o goleiro Guilherme. Vai sair o goleiro Guilherme. Pro time da família Walk. O placar é minúsculo. É 1 a 0 somente para o time do São Francisco. Acredita que dá para chegar. Café buzinou no ouvido da sua meninada. Garra é o que não falta. Energia para chegar e para buscar um empate. Olha o Grilo. Toca errado o Grilo. Pedala lá. Vem para o toque de bola. Para a jogada individual do time do São Francisco. Era com o Devinho. Trabalhou com o Grilo. Lá na frente joga errado o Grilo. Vem buscar. Forçou com o Pachola. Falta do Pachola. Falta para o time do São Francisco. Vai trabalhando muito lá no banco o Café. Vai gritando aí com a sua meninada. Meninos provenientes do projeto Toque de Letra. Olha o Grilo, vai para o embate. Lateral, é o Pachola que vai para a batida. Está pedindo o Grilo, entrega para o Bruno. Chutou o Bruno. Alô, João Vitor Aguiar, aquele abraço. Grande educador físico, João Vitor. Marcos Sampaio, Júnior Aguiar, também está com a gente, Julião. Aquela canhotinha habilidosa, hein? Nazareno David, Raimundo Antero. Abraço, Raimundo Antero. Antônio Cartegiani, nosso amigo Nego do Paredão. Galera do General, vem chegar com o Pachola. Bola forte demais para a chegada do Pachola. Vitória Soares, Benedito Pereira, Renato Sampaio, Zé Maria Patinha de Caranguejo. O Rei do Camarão também está com a gente. Alô, Ednardo, Rei do Queijo. Domina. Vem descendo o São Francisco, vai fazer o segundo. Saiu o goleiro Guilherme. Agora tem contra-ataque, hein? Tem um Grilo. Tem o João Emanuel. Vai chegar o João Emanuel. Tocou para a Bruna. Atenção, vai fazer. Ninguém chutou. Forçou, perdeu o ângulo. Ninguém chutou. Grande chance do time da família Walker. João Guilherme não chutou. O Bruno não chutou. E o Pachola... Chama lá, galera. Tem que chutar, só faz quem chuta. É lateral, escanteio. Escanteio com o Pachola. Prepara com o João Manuel, que agora ele chutou. Vem para a recuperação de bola com o Nailson. Deu uma escapadinha do Nailson. É 1 para o time do São Francisco. 0 para a família Walker. São dois times que perderam na estreia. Agora... Tenta se reabilitar na competição. É o segundo jogo. Prepara com o João Emanuel. Passou lá, o João Emanuel deixou de calcanhar para a chegada do Pachola. Tem contra-ataque. Forçou demais. Seria para o Devinho. Na saída de bola do São Francisco, seria para o Devinho. Campeonato Damário Barbosa. Campeonato Damário Barbosa. Damário Barbosa com a gente. Em memória. João Manuel. Toca para o Pachola. Tem um Bruno. Passou por lá o Grilo. Resvala em cima do Devinho. Lateral para o time da família Walker. Que está perdendo o jogo no primeiro tempo. Vai buscar o Bruno. Lá pela ala direita. Cutuca. Chega por baixo o time do São Francisco. Ponta do tênis do Rian. Lateral, pede o espaço, comanda a regra lá, Marciano Matos. É o Bruno que vai bater, lateral, tá pertinho por lá, o João Manuel pede a bola, faz a triangulação, passou o Bruno, vai dar voltando, não tem ninguém, chutou na rede pelo lado de fora. Abraço, Adolfo Souza, Nonato Rocha, aponta o centro da quadra. Final de primeiro tempo. 1 São Francisco, 0 família Walker. Alô, Nonato Rocha, lá em Serrota.
Está curtindo a gente por lá. Abraço, nosso querido Rocha Frios. Abraço aí para o Arimar Cantor. Intervalo de jogo, vou trazer aqui o boa noite do Robson Sorriso. Tá gostando do jogo, Robson? Boa noite. Boa noite, Carlinhos Paiva. Boa noite a toda a galera que está aqui presente no Ginásio Poliesportivo Carneirão. Pois é, Carlinhos, mais uma noite aí de grandes jogos, né? A gente vê aí o time do Café, a garotada nova. É muito bom ver esses meninos aí jogando assim tão bem. O time do São Francisco também fazendo aí uma boa partida, até então com a vitória. Daqui a pouco também tem dois grandes jogos, né? Pedreirinha e Alampinho. A gente está aqui também para prestigiar. Acredito que o ginásio ainda vai aumentar ainda mais o público. E é isso, Carlinhos. Mais uma noite de muito futebol aqui, de muito futsal. E é isso aí. Estamos juntos. Se Deus quiser, no final de semana também, lá no nosso estádio Paraibão, mais uma rodada, agora decisiva, de quartas de finais do Campeonato Municipal de Pentecoste. Como é que está o papão para essa fase de mata-mata? Pois é, Carlinhos, a gente está tranquilo, né? A gente está tranquilo, ciente de que a gente fez tudo que a gente pode dentro das possibilidades. Vamos enfrentar uma grande equipe, o Xixá, em busca dessa vaga, né? Jogo decisivo, quem ganhar está na primeira divisão. Depois também vai ter outro jogo que dará uma vaga na semifinal da primeira divisão, que é o time do Verdão contra o time da Santa Luzia, do nosso amigo Zé Maria, o Fabinho. Ou seja, final de semana também promete lá no estádio Paraibão. E o papão vai tá nas mãos de Deus, Carlos. O que a gente podia fazer, a gente já fez. Que seja feita a vontade do Pai. Robson Sorriso é o nome dele. Por que que é Sorriso? O cara não para de achar graça, cara. Cara de bem com a vida, graças a Deus. O time do São Francisco que homenageia em memória Jorge Barbeiro. A torcida do São Francisco traz o bandeirão espalhado aqui no ginásio Carneirão. Vão voltando as equipes para o segundo tempo. Daqui a pouco, continue conosco, internauta, Pedreirinha e Alampinho. A narração é do Roberto Gomes, narrador, e Robson Sorriso. Abraço, Leandro Marques, boa noite. Kelton Rangel, Michel, bela transmissão, assistindo direto de Itapoca. Abraço, Kelton Rangel, grande esportista. Vitória Soares, cuida, Robson. Cristiano Oliveira. Vão voltando os times para o segundo tempo. Vai reiniciar, vai autorizar Elson Delmadan e Marciano Matos. Autoriza, a bola está rolando para o segundo tempo. Campeonato Francisco Damário Barbosa. Olha o João Manuel, deixa de calcanhar para a chegada do Bruno. Chega o Bruno, atenção, vai empatar por cobertura. Defende o goleiro Oliveira. Defende o goleiro Oliveira. Para a saída de bola com o Emerson. É lateral para o time da família Walker. Está perdendo o jogo por 1 a 0. Vai vencendo São Francisco. O gol foi do Yel. Trabalha o João Manuel. Deixa com o Grilo. Faz a parede o Bruno. Vai dar voltando. Não tinha mais espaço. Saída de bola com o Louro do Curu. Lourinho do Curu. Abre jogada para o Emerson. É na direita. Prepara com o Emerson. A bola deu uma quicadinha no Emerson. Vem o Bruno. Vai para a jogada. Puxou lá para a esquerda o Bruno. Chega o Louro do Curu. Faz o bloqueio. Pachola domina. Vem para tocar de bola. Domina por lá o João Manuel. Puxou para dentro o João Manuel. É falta em cima dele. Falta em cima do João Emanuel. É uma falta para a família Walker, uma falta frontal.
frontal. Uma falta frontal. Vamos ver o que é que tem aí na cartola. Uma falta ensaiada da família Walker. Pediu dois homens na barreira, o goleiro Oliveira. Fica três na bola. Tem o Grilo, tem o Pachola. Preparou o Grilo, chutou em cima da zaga. Ainda tem o Bruno, ele domina. Está lá na frente o João Emanuel para fazer o pivô. Vai na rasa, vai fazer o João Emanuel. Sai o goleiro Oliveira, manda para a linha de fundo, é escanteio. É escanteio. Rapaz, o homem aí, o nosso querido Pelado, foi o melhor da partida lá no jogo que segurou o São Francisco na primeira divisão. Pelado é o nome dele. Cracaço de bola. Domina com o Cris. Tenta sair jogando o Cris. Chega o Pachola na marcação dele. É com o Grilo. Mais na frente um pouquinho, faz a parede com o pivô. Era o Bruno. Chega, forçou. Pediu uma falta em cima do Emerson. Falta em cima do Emerson na saída de bola. 1 a 0, placar minúsculo do time do São Francisco. Vai para cima, acredita que dá para chegar o time da família, a família Walker. Lourinho do Coroa entrega para a chegada do Emerson. Lá na frente faz a proteção à parede o Cris. Falta em cima do Cris. Falta em cima do Cris, estava em cima do lance o Elson Delmadã. Falta para o time do São Francisco. Alô, Vitória Soares, que é o amigo Cabecinha. Aderbal Braz também está com a gente. Abraço, garotinho, o homem dos olhos verdes. É uma falta, tem o Nailson para bater e também tem o Lourinho do Curu. Quem bate, quem bate? Dois homens na barreira, houve troca de goleiro. Agora é o Armando lá na família Walker. Viu, Nailson? Viu, Lourinho? Preparou o Nailson, chutou em cima da barreira. Vai ter que começar o Nailson. Segura o Nailson ali atrás. Se quiser, tem o goleiro Oliveira. Fez a triangulação com o Lourinho do Curu. Toda a categoria do Nailson. Entrega para o Lourinho. Pela ala direita, vem o Nailson. Ele espera um pouquinho. Na metade da quadra, já chega o Lourinho. Domina. Pertinho, vem para o toque curto do Nailson. Se quiser, tem o Lourinho. Trabalha com o Lourinho do Curu. Passou, vem chegar o Nailson. Preparou ali na meia quadra. Vem descendo com ele. Olha o Cris. Preparou o Cris, chutou uma bomba para fora. Campeonato Francisco Damário Barbosa. Em homenagem, nosso querido Damário Barbosa. O nosso querido centroavante Damário. A Sejuve, na pessoa do secretário Cleito Pinho, homenageia em memória Damário Barbosa, o nosso centroavante veterano. Olha o Bruno, ele domina a metade da quadra, vai encarar, vai para a jogada, vem na caça dele o Cris. O Bruno segurou demais, abusou da categoria, a bola acaba se perdendo pela linha de lado. Lourinho do Curu vai com liberdade na ala direita. Ele dá uma paradinha, já descola a jogada para o Cris. Vem tocando, preparou, deixou para o Nailson. A bola correu demais, se perde pela linha de fundo. Troca, troca na família Walker. Vai trabalhando muito lá o Café lá no banco. Vai gritando com a molecada, com a meninada. Preparou agora, vem descendo com o Emerson. Entrega para o Nailson, olha o Emerson. Chutou, não tinha mais ângulo na rede pelo lado de fora. Alô, Vitor Moniz, Thiago Martinez, Ramon Almeida. Manda um alô pro Júnior do Cleito e Lucas Azevedo. Alô, galera, tá curtindo a gente. Galera, tá curtindo a gente, a nossa transmissão show direto aqui do Carneirão. Domina o Cris na ala canhota, vai para a jogada individual, sai o Armando, sai rasgando o goleiro da família Walker. Começa com o Emerson atrás, o capitão da equipe. Na ala direita vem o colorinho do Curu, ele é habilidoso, tem a pata canhota habilidosa. Não se entendeu com o Cris. Chega já a movimentação, abraço Pelado, craque de bola. Vem com o João Emanuel para sair de bola. Tem com o Grilo. Mais atrás um pouquinho, o João Emanuel. Está passando lá na ala direita, na ala canhota, vem com o Pachola. Domina o Pachola, vai na caça dele o Lourinho. Lá na frente com o pivô tem, no mano a mano. Vai ele, é com o Bruno. Chega o Nailson, mete o corpo na frente, faz a proteção, ganha a lateral. São Francisco na lateral para bater com o Lourinho do Curu. Nailson vem para o toque curto. Tem
Emerson. Devolveu para Lourinho do Curu. Mais uma vez para o capitão do time. Emerson vem com a bola dominada. Na ala canhota deixou com o Nailson. Passou o Emerson. Chega por baixo o Pachola. É a garra da meninada da família Walker. Projeto toque de letra. Lourinho toca. Valorinho, preparou com a perna canhota. Lá na frente tem o Cris, preparou. Cris virou em cima do grilo, estava esperto. Alô, Fabiano Quetinho Caladinho, presidente do time da Santa Luzia. Alô, seu Louro, toda a moçada aí no restaurante Bela Vista. Emerson domina, abre lá na ala direita para o Lourinho do Curu. Puxou para dentro o Lourinho. Tentava fazer o pivô lá o Cris. Chega o João Emanuel. Para ninguém no vazio, a bola se perde pela linha de lado. Domina o Cris. Na ala canhota, pelo time do São Francisco. Entrega para o Lourinho. Mais atrás vem com o Emerson. Nailson domina pela direita. Pedalou o Nailson. Vem na caça, vem tocando com o Cris. Pela esquerda, vem o Lourinho. Passou, entregou o Lourinho para a chegada do Emerson. Chega a cobertura do Pachola. Pachola chega lá rasgando e chamando a atenção do time. Lateral para o São Francisco com Emerson. Olha o Lourinho, preparou o Lourinho, meteu a bomba, é gol! Gol! São Francisco numa bomba do Lourinho do Curu. Abriu, deu espaço, ele meteu o foguete indefensável para o goleiro Armando. Amplia o placar o time do São Francisco. 2 a 0 agora, amigo internauta. Aqui no Campeonato do Carneirão. Campeonato Municipal, eu digo para os senhores Damário Barbosa. Ampliou o time do São Francisco com Lourinho. Primeiro foi com o Iel, agora com o Lourinho do Curu. 2 a 0, vai indo ali 2 a 0 para a família Walker, que já perdeu o primeiro compromisso, na estreia perdeu para Alampinho, vai perder na segunda partida o time da família Walker, vai se restabelecendo também, porque perdeu a primeira, mas está se restabelecendo no placar o time do São Francisco. É a segunda partida de ambos os times. Vem descendo, olha o São Francisco, quer mais, foi puxado, falta em cima dele. Falta em cima do Zacaria. Falta em cima do Zacaria, amarelou. Amarelou lá para o Grilo. É uma falta. Zacaria domina. Entrega para o Emerson. Zacaria vem com a bola. Vai para a jogada individual, Zacaria. Deixa o domicílio para o Cris. Vai tocando, é 2 a 0. Chutou o Cris, chutou o prensado. Vai se segurando a família Walker. 2 a 0 para o São Francisco. Troca, troca no time do Família Walker. Trabalha com o Yel. Entrega atrás um pouquinho para o Emerson. Vem o Zacaria com a bola. Tem um Cris que está pedindo aqui na ala canhota. Passou o Cris. Vai chegar nas costas. Chegou o Cris. Vai fazer mais um. Tentou por cobertura, por elevação. Não tinha mais ângulo. Saiu o goleiro Armando. Está pedindo o João Manuel para sair jogando pela ala direita. Família Walker está perdendo o jogo. Segurou demais, pediu a falta, correu com a bola, pediu a falta em cima do João Emanuel. Vai voltar já já o Lucas. Está preparando o café lá o Lucas, para voltar em quadra. Vai movimentando, trocando, fazendo troca-troca o café. Vai procurar um golzinho ali o café, para tentar buscar um empate, quem sabe uma virada. Se prepara o Grilo para bater na barreira somente o Cris. O Oliveira ficou preocupado. Olha o Grilo, chutou em cima da barreira. Tem contra-ataque, sai o goleiro Armando. O Grilo domina, atrás vem com o domínio da bola o Grilo. Entrega para ele o Bruno. Tenta se virar o Bruno, não conseguiu. Não era o Bruno, mas é parecido. Ali é o atleta Bir. Olha o Grilo. Entrega por lá, vem o Zacaria, limpou o Zacaria com a perna canhota, é gol! Gol! Zacarias é o nome dele. São Francisco aumenta, amplia o placar com o Zacaria, camisa de número 2. Em
êxtase a torcida do São Francisco. O bandeirão está vibrando lá com Jorge Barbeiro em memória. Três, girou legal, puxou para a perna canhota, para a pata canhota, lá o Zacaria meteu no fundo da rede. Agora três, vai aumentando. Três para o time do São Francisco. Vai se restabelecendo na competição. Damário Barbosa, o time do São Francisco. Emerson domina atrás. 3-0 é o jogo. O Cris, pela ala canhota, vai ter que começar. Se quiser, tem lá atrás com o Biel. Entrega para o Emerson. Já abriu o Zacarias, o homem do terceiro gol. Força lá o Lucas. Era o João Emanuel. O número 2 do São Francisco é Dinardo, né? Nardo. Dois? Ah, é? Tá certo. Colocaram aqui Zacarias, o cara. Vai ficar pro Zacarias mesmo, garoto. É o nome artístico. Pegou já. Foi o Zacarias. Toca com o Grilo. É o Cris. Forçou lá. Vem o Cris. Saiu o goleiro Oliveira. Vem buscar com o Emerson. Trabalha com o Zacarias. Nome artístico, hein? Nome artístico, Zacarias. Prepara o Grilo. Limpou, chutou o Grilo. Defende. Puxa pelo rabo o goleiro Oliveira. Puxou pelo rabo o goleiro Oliveira no chute do Grilo. Olha o Yel. Se quiser, tem pertinho o Emerson. Domina o Emerson. Lá na frente não tem ninguém. Tá no vazio. Vai para ele. Vai para o atleta Kaique Correia. Olha o Grilo. Ele domina, faz com o pivô. Está entre três, fica difícil. Já vem o Yel. Ele domina. Afasta de qualquer maneira lá o Emerson. Alô, Caio Viana, aquele abraço. Aderbal Braz, alô para o Thiago Corseira. Epa, não pode falar isso aqui, hein, garoto. Alô, Laírto Oliveira, lá na Serrota. É o homem lá, é treinador, é presidente, é tudo lá na Vila Nova da Serrota. José Agenou, obrigado, José Agenou. Obrigado, garoto. Estamos juntos, hein? Caiu na lente dele do Lucas Design, fotógrafo profissional. Michel com a bola pelo time da família Walker, que está perdendo por 3-0. É a segunda derrota, segundo jogo, segunda derrota da família Walker. Alô, Regis Gomes. Como é o nome da mulher do Regis? A mulher do Regis, qual é o nome dela? Ah. Abraço, Regis Gomes e a grande educadora Bianca. Vem descendo a Luiel, limpou com a perna canhota, atenção, vai fazer mais um, preparou, chutou em cima da zaga, se perde pela linha de fundo. Não é Zacaria? É Nardo. É Nardo, o homem veio consertar o nome, rapaz. Pronto, pegou agora, é Zacaria, é o Nardo. É o Nardo, Nardo, Zacarias é o famoso Nardo, tá certo. Emerson domina, vem com o Nardo, agora é o Nardo, eu troquei aqui. Yel, domina o Yel, por elevação, vai lá com o Nardo, atenção, vai fazer mais um. Na diagonal, chutou para fora o Nardo. Mais uma oportunidade para ele, ele desperdiçou pelo time do São Francisco. Domina na frente, girou legal, vem chegar o time da família Walker. Lateral, vem forçando, vem querendo diminuir o placar, o time da família Walker. Vai lutando o time da família Walker. Tá perdendo o jogo. Chega com o Nardo, entrega pelo setor da direita. Enquadra, chega bem o Renário. Vem tocando com o Yel. Entregou para o Nardo, vai chegar o Yel. Chutou para fora. Era o atleta Yel na cara do gol, desperdiçou. Michel domina. Já aparece com o Kaique Correia. Michel, entrega para o Lucas. Está pedindo aqui na direita. Vai o Lucas. Mais atrás para o Michel. Se quiser, pode jogar com o atleta lá na frente, o Lucas. Quis, preparou o Lucas. Foi para o individual, chega o goleiro Oliveira. Tem contra-ataque do São Francisco. É o Yel. Por trás foi travado, chegou o Lucas, matou a jogada. Vai amarelar. Vai amarelar para o Lucas. Matou a jogada de contra-ataque e amarelou lá.
Alô, Thiago Martinez, Laírton Oliveira. É o campeonato Francisco Damário Barbosa. Em nome da Prefeitura Municipal de Pentecoste, o prefeito é o João Bosco. Secretário Cleiton Pinho, secretário de esportes. Sejuve, Agility Telecom, Alta Escola Alfa. Prepara o Emerson, chutou para fora, na falta do São Francisco. Super Gás também está com a gente. Vê o Emerson, entrega, aparece com o Renário. A bola correu demais para o Emerson, a bola se perde pela linha de fundo. Segundo tempo de jogo, amigo internauta, amigo torcedor. Aqui, Campeonato Municipal de Salão 2022. Campeonato Damário Barbosa. Dia 4, estaremos lá na comunidade da Vila Maracajá. É o comando do Cláudio, grande torneizão. Grande torneio, um dos maiores torneios da região é na Vila Maracajá, dia 4 de dezembro. Estaremos por lá, total cobertura da MS Produções. Daqui a pouco, na sequência, tem Roberto Gomes para Pedreirinha e Alampinho. Ele e o Robson Sorriso. E eu domina na minha direita. Preparou, vem fazer mais um. Defende o goleiro Armando na chegada do atleta Renário. Vem a família Walker. Conduz demais a bola acaba se perdendo pela linha de lado. Começa atrás com o Michel. Entrega para Kaique Correia. Tem o Michel. Entrega para o Kaique. Olha o Kaique, preparou o Kaique, vai chutar, passa na diagonal, mas não assusta o goleiro Oliveira. 3 para o São Francisco, 0 para a família Walker, que vai amargando a sua segunda derrota na competição. Massinho entra em quadra. O Iel despacha. Vem para a velocidade. Saiu o goleirão Armando como última opção. Domina. Olha o Massinho. Vai para a jogada do Renário. Forçou com o Massinho. Falta em cima dele. Falta em cima do Massinho. É uma falta frontal. É uma falta ali que deve ter ensaiado alguma coisa lá o time do São Francisco. Alô, Fabrício Salles, educador físico, treinador, um dos mais competentes treinadores do Vale do Curu. Alô, Fabrício Salles, aquele abraço. Laírton Oliveira, galera da Serrota, nosso querido vice-prefeito Gardel Paiva. Dona Zuila, Laudo Ladislau, Gleison, toda a galera lá da Serrota, Jardel Ladislau. Como era, a quinta falta, agora é falta direta. É falta direta para o time do São Francisco. Pode aumentar quem pega a bola, a responsabilidade, Lourinho do Curu, craque do time. Pode ser o quarto gol, preparou, autorizou, olha o Lourinho do Curu, meteu no canto, esquerda, gol! Gol do São Francisco. É o quarto gol na categoria do Lourinho do Curu com a perna canhota habilidosa. No canto direito do goleiro Armando, não pôde fazer nada. Bola forte, rasteira, indefensável, amplia o placar. Agora São Francisco tem 4. Família Walker não tem nada, tem 0. Vem ali com o Michel. Vai forçando, aponta o centro da quadra. Vitória do São Francisco por 4-0. Se restabelece na competição. Perdeu a primeira o São Francisco. Conseguiu a vitória e vai amargando a segunda derrota o time da família Walker, a meninada do projeto Toque de Letra. Alô, Chiquinho do Mosa, meu amigo Chiquinho do Mosa está por ali, a galera está chegando, moçada aqui nas arquibancadas lotando. Vamos já convocar o Roberto Gomes, está por aí, está preparado? A emoção a toda prova, querido Roberto Gomes, você vai comandar agora Pedreirinha e Alampinho. Traga o seu boa noite para os nossos diversos, vários internautas espalhados nesse Brasilzão aí, Roberto Gomes. Boa noite, Roberto Gomes e Robson Sorriso. Sejam bem-vindos. Boa noite. Torcedores ligados no canal do Marcos Ramos e também no blog Notícias de Pentecoste. Nosso boa noite.
Já já dentro de instante teremos segundo jogo da noite, um clássico. Os dois times que estrearam com vitória lá na primeira rodada entre Alampinho e Pedreirinha. Os dois buscando aí, quem sabe, uma vaga antecipada já nesta rodada. Estamos ao vivo pelo blog Notícias de Pentecoste. Alô, José Dalegnas. E também no blog, na página aqui do Marcos Ramos, no canal do Facebook. É o canal oficial do Campeonato Municipal de Futebol de Salão, da Mário Barbosa. Vai trabalhar comigo Robson Albuquerque, o famoso Robson Sorriso. Seja bem-vindo, Robson. Boa noite, Roberto Gomes. Mais uma vez, boa noite a toda a galera que está aqui presente no Ginásio Poliesportivo Carneirão. Dá boa noite aí, saudar a todos aí na pessoa do nosso secretário, Cleiton Pinho, o vereador que também está presente aqui, Rubens Cássio, toda a galera da mesa ali, Denilson, Robert, Paulinho, Hulk Braz, rapaz, é o Bombril, né? E é isso, Roberto, estamos juntos, mais uma jornada esportiva aqui no Ginásio Poliesportivo Carneirão. Acabou esse grande jogo aqui, família Walker e também o time do São Francisco. São Francisco agora conseguiu sua primeira vitória no campeonato. E agora, promessa de grande jogo, Roberto. Grande jogo. Duas grandes escolas estão presentes aqui no Ginásio Poliesportivo, o Carneirão, né? A gente sabe que a Lampinho, uma garotada mais jovem, que está aí com o treinador Danilo, né, em campeonato, defendendo aí a nossa seleção municipal. E essa escola aqui, não vou dizer uma escola mais antiga, mas uma escola um pouco já mais madura, né? A escola da Pedreirinha, meu amigo Roberto Gomes, que tem Deivinho, Lourão, Tripa, Mala e companhia. Promessa de grande jogo, e quem está aqui no Ginásio Poliesportivo Carneirão é que vai sentir a emoção junto com a gente, hein? Amigos de todo o Brasil, já quero mandar um abraço especial para a turma lá em São Paulo, curtindo a nossa transmissão através do blog Notícias de Pentecoste. Um abraço também especial para toda a turma lá em Aracati. Aí, grande Paulo Nunes e também o David. David, que é treinador do Esporte Clube Corinthians Paulista de Futsal, que vai estar aqui na final do nosso Campeonato Municipal da Mário Barbosa. Dentro de instantes, você que está aí na sua casa, você que está aqui também nas dependências do nosso Ginásio Poliesportivo Carneirão em Pentecoste, Pedreirinha e Alampinho. Vai ser belíssimo jogo. Trata-se de duas grandes equipes em busca da classificação antecipada. Aí, dentro de instante. Aqui, Robson. Vamos saber como vêm as equipes, Robson, para esse grande jogo de hoje. Mande aí, Robson. Pedreirinha, como é que vem, Robson? Pois é, Roberto. A Pedreirinha vem com os selecionados aqui de Yuri, Vlailton, Levi, Davidson, Lourão, Mala, Rian, Malvadão, Breno, Ronaldinho, Tripa, Wallison e Carlinhos. O treinador é o Saldanha, massagista o Branco. Agora, Alampinho. Oi? Não, não. Alampinho, Breno, Guilherme, Chardel, Arthur, Elano, Pox, Rian, Tineném, lá de Apunharés, Thiagson, Igor, Gustavo e o técnico é o Danilo. Aí as formações, daqui a pouquinho a gente vai saber como vai sair o quarteto das duas equipes. Por enquanto, tá lá, Pedreirinha no centro de quadra, só batendo aquela reza final, aqueles detalhes finais. Quem tá no gol, lá também do Alampinho, é o Arthur, cara. Grande Arthur, tá aí. Bora, Arthur, prestar atenção no serviço, meu garoto. Grande Arthur. Ó, já registrar aqui a presença do nosso secretário Cleiton Pinho. Também do Legislativo, a pessoa do vereador Cássio. Robert, o assessor, está aí com a gente. Um abraço. Tem também Denilson na mesa. Paulinho Amor. Beto Silva é o treinador da seleção intermunicipal. Estamos trabalhando por conta da Prefeitura Municipal de Pentecoste, prefeito João Bosco. Sejuve Pentecoste, secretário Cleiton Pinho. Big Love. Alta Escola Alfa. Agora também lá em Croatá, São Gonçalo do Amarante. Nobisa Gol também está com a gente. JR Alumínios.
Você curte tudo ao vivo pelo canal do Marcos Ramos no Facebook e também, claro, a página Notícia de Pentecoste do nosso grande amigo Zé D'Alegna. O Robson, torcida está aí aguardando, vai ser com certeza um belo espetáculo, boa partida de futebol. O time da Pedreirinha com umas estreias, duas estreias, e tem também aí o time do Alampinho com a estreia também do Rian, que é atacante do Verdão aí, Robson. Pois é, Roberto, time da Pedreirinha, né, começou a se reforçar, começando aos poucos, à vista que tem uma bela base, né, uma grande base, que é campeã aqui em Pentecoste, e também o time do Alampinho começou a se reforçar, já tinha alguns reforços provenientes ali de Apunharés, né, Tinenê, a galera ali da Serrota, Jardel, Elano, e agora vamos ver como é que vai ser esse grande jogo. A expectativa é de um grande jogo, pois tem muitos jogadores aqui de muita qualidade, muito jogador habilidoso, o time do Alampinho, e já o time da Pedreirinha, aquele entrosamento, aquele time cascudo e difícil de vencer aqui nas dependências do ginásio poliesportivo Carneirão, Roberto. Tá aí, vamos saber como vem as equipes, o quarteto já está escalado, ó só, ao fixo é o Rian, pivôzão, ele, Igor, Tinelli, na ala, lá do outro lado, Gustavinho, o homem dos gols bonitos, cara, tá aí, esse é o time do Alampinho, que tem lá no gol o goleirão Breno, não, quem vai sair é o Arthur, cara, ai, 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 Arthur, ó, já o time da Pedreirinha, é Águia Azul, tá escalado com Carlinhos, tá lá no gol, o fixo é o Davidson, é o Capita, é o fixo faixa, e aí também pela ala, Mala, Vlailton e o Lourão, time escaladinho do técnico Saldanha, e também lá, nosso massagista é o Branco, do time da Pedreirinha, vai começar. Vai começar as emoções. Oi, Robson. Antes de começar o jogo, quem mandou um abraço pra você foi meu amigo Cláudio, lá do Maracajá, que tem a Arena Maracajá, tá tendo X1 lá, X1 interior, mandou um abraço pra você, trouxe aqui uma águazinha pra gente, e é isso aí, garoto. Mandou um abraço pra você e pra toda a equipe aqui do Marcos Ramos, hein? Vamos nessa. Aí está! Ela está rolando nessa noite gostosa, noite quente, de grandes jogos. Agora você acompanha as emoções de Pedreirinha e Alampinho. E já vai tocando com o Vlailton. Buscou do lado esquerdo o Davidson. Olha o Mala. Pediu, recebeu. Igor tá na marcação. Vai no X1. Vai chamar para lançar. Tentou entre as pernas. Fechou as pernas o Igor. Já voltou, começou. Fundo de quadra, escanteio para Pedreirinha. Pedreirinha tá tentando buscar no início uma pressão em cima do Alampinho, que tá postadinha na quadra de defesa. 0-0. Já bateu com o Davis. Aí, a batida pro gol. Fundo quadro, escanteio para a Pedreirinha. O Denilson Show. Foi marcado escanteio. Estamos ao vivo pelo canal do Marcos Ramos e também pela página Notícias de Pentecoste. É o nosso blog. Alô, Zé D'Alegna. Davidson. Vai tocando, buscou aqui o Mala. Olha o Mala, tentou o Vlailton. Acabou errando. Tocou o Tinenê. Recebeu de volta. Olha o Rian se mexendo. Olha o pivôzão, olha o pivôzão. Olha o Igor, vai bater, bateu pro gol, bateu e jogou pra fora. Primeira tentativa, Robson, do time do Alampinho. Primeiro chute do Igor, foi fora, Robson. Aí o Lourão. Olha o Mala. Tentou abrir no Vlailton. Olha aí o contragolpe. Falta em cima do Gustavinho. Falta em cima do Gustavinho. Já amarelou. Primeiro cartão. Primeiro cartão. O jogo tá quente. E a torcida não concorda com esse cartão. Mas tá lá. Primeira falta
do Águia Azul. É a Raposa. É o time da Pedreirinha. Aí é a Lampinho. Tinendê tá com ela. Buscou o Rian. Olha o Rian. Tentou lá no pivô. Olha o pivôzão, cara. Pivôzão clássico. Cara, protege bem o Igor. Reforço, viu, Robson? Reforço aí. Reforço, né? A gente viu ali, jogador já demonstrou que tem muita força, Roberto. Vamos ver como é que ele vai se comportar no decorrer da partida. Aí, bacana demais. Girou outra vez. E acabou jogando em lateral. Lateral pro time da Pedreirinha. Já vem Mala. Para Mala, meu garoto! Vai encarar? Aí no X1, tentou. Olha o Lourão. Olha o pivôzão pro Mala, de direita, bateu, desviou. Lateral. Lateral pro time da Pedreirinha. Goleirão Arthur já solta a bronca ali em cima de todo mundo. 0-0. Pedreirinha e Alampinho. Estamos ao vivo, Brasil. Olha o Davidson. Tentou bater. Bateu em cima da marcação. Olha o Gustavinho. Tá pisando nela. Abriu o Tinendê. Olha o Igor. Olha o pivôzão. Olha o pivôzão. Lateral bola. Olha o Vlailton. Já mexeu. Continua 0-0. O jogo está estudado. Jogo de duas grandes equipes em busca aí da classificação antecipada. Vai encarar. Tentou na velocidade. É o Mala. Tentou. Chegou o Rian. Cortou. Lateral. Lateral para o azul. Vlailton. Mala tentou. Davidson. Cadê o Mala? Olha o Ala. Vai pra cima do fixo. Bateu. Bateu em cima do Lourão. Fogo, amigo. Olha o Gustavinho. Chinendê. Buscou no pivô. Olha o pivô. Tentou. Acabou errando o toque. Mala. Começa atrás com o Lourão. Canal do Marcos Ramos e você. Aqui a emoção é sempre você. Olha o Vlailton. Vai encarar o Vlailton. Tentou encarar no X1. E continua 0-0. Estamos ao vivo. Estamos ao vivo, Brasil. Canal do Marcos Ramos. Também pela página Notícia de Pentecoste, no oferecimento especial de Prefeitura Municipal de Pentecoste, prefeito João Bosco. Sejuve Pentecoste. Secretário Cleito Pinho. Motel Big Love. Esse é o nosso motel. Alta Escola Alfa. Agora lá em Croatá. Que caneta! Bateu o Vlailton! Fora! Primeira canetada do Vlailton aí. Quase, quase, Robson! Pois é, Vlailton aí mostrando aí sua habilidade. Quase, quase o primeiro gol da Pedreirinha. Caneta de ouro. Quase, quase o Vlailton consegue abrir o marcador. Agility Telecom. Um jeito novo de conectar pessoas. Alô, Orlando. Alô, Nóbrega, Nobisa, gol. Também tá com a gente, a rapaziada do JR Alumínio. Olha o Mala. Tentou no Vlailton. Canhotinho, Mala. Perdeu. A briga de 10 para 10. Falta. Segunda falta do jogo. Do time Azur. A Raposa. É a Raposa. Olha o Davidson. Vai encarar o Davidson. E agora? E agora? Olha o Davidson. Vai bater. Bateu pro gol. Acabou desviando. E agora o contra-ataque. Olha o Gustavo. Tinendê. Tentou bater. Bateu em cima do Lourão. Perderam a chance de abrir o placar, Robson. Davidson chutou em cima da marcação. Pois é, Roberto. O jogo começou estudado, mas a Pedreirinha agora já está começando a tomar conta do jogo. 6 minutos do primeiro tempo. 0-0. Olha o pivô. Olha o Igor. Buscou nas costas. Tocou nas costas do Gustavinho. Alô, meu amigo Serginho, do São Francisco, que acabou vencendo por 4-0. A rapaziada da família Walker. Família Walker que está na lanterna deste grupo B. Olha o Rian. Tentou a marcação. Olha o Lourão. Virou. Virou em cima da marcação. Tinendê jogou para cima. Jogou na lua e diz... Ah, que no
Olha o Mala. Abriu no Davis. Davis que é o... É o fixo, né, cara? Tá girando a bola. Girou pro Ala. É o Mala. Lá do outro lado para o Vlailton. Toque, toca a bola. O time da Pedreirinha. É a Raposa. Olha o Lourão. Já voltou no Mala. Jogo estudado, trabalhado, tá pisando nela. Zero a zero. O técnico Saldanha tá ali, pensativo. Ó, buscou o Lourão. Ó o Mala. Lourão. Voltou. Voltou no Devin. Ó o Davidson. Lourão. Lateral. Lateral pra Raposa. É a Pedreirinha. E o Mala. Tocou, tocou fraquinho. Quase, quase. Perde a bola. Lateral. Lateral pro azul. É o time da Pedreirinha. Vlailton. Buscou o Davidson. O Robson. Pelo jeito os times se respeitam muito, né, cara? Verdade. O jogo tá estudado. Mas a Pedreirinha aí já tá indo pra cima, Roberto. Pois é. Tá aí a Pedreirinha. Falta. Primeira falta para o time da Pedreirinha. Falta cometida. Aí pelo atleta Tinedi. Roberto, ainda não entraram os reforços da Pedreirinha, né? Pois é. Daqui a pouco aí vem mudança. Aí já houve mudança. Já vem tripa. E também entrou lá no time o Elano. Lá no Alampinho. Camisa 7. Olha o Lourão. Olha o Lourão de bico. Arthur pegou. Pegou rasteirinho. Lourão já dominou. Virou batendo, mas o Arthur tava lá, Robson. Que defesaça do Arthur, hein? Grande Arthur. Homem é mesário e goleiro, cara. Ih, bateu escanteio errado. Tentou o contra-ataque. Davidson. Acabou evitando aí. Aí é confronto de casa, cara. Gustavinho e Davidson. Os homens da pedreira. Olha o Elano. Tinedi. Recebeu. A bola. A bola. Olha o Gustavinho. Davidson chegou na cobertura. Tripa providencial. Evitou que seria o primeiro gol do time do Alampinho, Robson. Pois é, Roberto. As duas equipes muito perigosas, né? Buscando gol a todo momento. 10 do primeiro tempo. Segue 0 a 0. 0 a 0, Brasil. Canal do Marcos Ramos. Opa. Parou aí. Ok. Vai reiniciar. Começou atrás. Pisou nela o Tinedi. Tentou o Rian. Juizão mandou seguir. Olha o Davidson. Acabou tomando do Gustavo. Buscou o tripa. Elano. Tinedi tá reclamando. 0 a 0, Brasil. Você está ligado no canal do Marcos Ramos, na página do Facebook e também no blog Notícias de Pentecoste. Ó, já mexeu. Já buscou o Alisson. Tentou a bola. Tentou proteger, acabou perdendo. Lateral. Tinedi não concorda. Já batido. Olha o Mala. Buscou o Devin. Jogo estudado. Jogo muito quente. Aqui no ginásio poliesportivo Carneirão, na cidade de Pentecoste. Cidade localizada no norte do Ceará. A 80 quilômetros. Olha o Gustavo. Gustavo e Carlinhos. Tocou. Tocou errado. Não teve a confiança de jogar pro gol. Tentou buscar. Lá do outro lado. Acabou errando, Robson. 0 a 0, Robson. Pois é, Roberto, quase, quase abriu o placar agora, Alampinho. Que chance, hein? A chance mais clara do jogo até agora. Alampinho aí, hein? Chegando, quase, quase abre o marcador. Aí, Robson, que legal, cara. Que contra-ataque do Alampinho. É os guri. Os guri do Alampinho. Olha o Kian. Vai pra cima do Mala. Mala tomou a frente. Mala tomou a dianteira. Acabou ficando com a bola. Pentecoste. Cidade localizada a 80 quilômetros da capital cearense. É cidade boa. Com aproximadamente 40 mil habitantes. Já bateu no tripa. Tripa agora é o pivô, cara. Tá de boa. Tá de brincadeira, né, tripa?
Olha o Davidson. Acabou passando. Jogou no Alisson. O Alisson perdeu. Olha o contra-ataque. O Alisson vai amarelar para o Alisson. E amarelou. Mais uma falta aí do time da Pedreirinha. Tempo, Robson. E é tempo para você analisar até agora. Zero Pedreirinha. Zero também para Lampinho, Robson. Pois é, Roberto. Como a gente está vendo aí, que jogaço, né? Jogo bem movimentado, bem estudado. As duas equipes chegando aí perigosamente aí no ataque. Isso fruto de duas equipes que têm jogadores habilidosos, que costumam chegar com facilidade ali próximo ao gol, né, em busca de fazer esse gol e abrir o placar. Teve já chance da Pedreirinha, teve chance da Lampinho. Isso é sinônimo de uma partidaça que a galera... E aí, garoto? Que a galera está assistindo aqui no Ginásio Poliesportivo Carneirão. E tem mais, hein? Está só no início da partida e, com certeza, o espetáculo vai continuar, meu amigo Roberto Gomes. Daqui a pouquinho, com o retorno das duas equipes aí, com certeza o público vai ver muito mais futsal de qualidade, hein? Já chamaram ele. Passa o rodo, Ruquinho. Passa, Ruquinho. Passa, Rucão. Tá só passando o rodo. Campeonato Municipal de Futebol de Salão da Mário Barbosa. O Robson da Mário Barbosa, que foi o maior artilheiro de jogos aqui no Carneirão. Amador. E também lá na pesquisa. Ele era matador, Robson. Homenagem mais do que merecida, né, Roberto Gomes? Agora, Jean Cruz. Ele era garapeiro. Eita. Garapa. Aí reiniciar a partida. 0 a 0, Brasil. Olha o Tinendê. Rian. Tinendê tá com ela. E abriu pro Gustavinho. Aqui o Elano. É o canhoto. É o canhotinho de ouro. Tá apertado. Jogou no Arthur. Olha o Arthur. Tentou buscar. Já entrou também aí o atleta Rian. Na Pedreirinha. Quarteto quase mudado. Só o Vlailton que ficou. Olha o Gustavinho. Entrou aí pra cima do Tripa. Recuperou. Olha o Rian. Rapidinho. Gustavinho. Elano bateu. Em cima do Carlinhos. Seguro. Já fez a defesa. E ligou rapidinho com o Vlailton. O Alisson. Olha o Rian. O Alisson tentou aí, o Elano fechou a porta. Já começou com o Rian. Tem Rian de dois lados, viu, Robson? É Rian pra todo lado. Pois é, tem o Rian Mavadão, né? Aqui do time da Pedreirinha. E tem o Rian aqui do time do Lampinho. Pois é. Lá vai o Rian. Vai bater pro gol. Bateu direto. Carlinhos jogou pra fora. Mais um chute do Lampinho. É o segundo chute no gol agora do Rian, Robson. Pois é, tá chegando o Lampinho. Tá chegando com perigo. Tiro de canto para o Lampinho. Olha o Carlinhos, pegou. E agora? Olha o contra-ataque. Tentou aí o contra-ataque. Chegou providencial, Tinendê. A bola era para o Alisson. Foi fraquinha. O Alisson está com ela. Aí o Rian. É o malvadão aí, é? Malvadão. Proveniente do X1, hein? Ah! É de X1, né? X1. Aí. Olha o Tripa. O Alisson. Pediu, recebeu. Aí vai buscar o Tripa. Olha o Tripa. Tentou no Alisson. Chegou o Tinendê. Olha o Rian. Olha o Rian. Outra falta. O time da Pedreirinha é a quarta falta seguida do time. Vai ficar pendurado, viu, Robson? O negócio aí tá perigoso. Pois é, Roberto. Isso devido a dificuldade do jogo, a marcação, né? O jogo pegado e aí muitas faltas aí pelo time da Pedreirinha. São 16 minutos corridos aqui na quadra do ginásio Poliesportivo Carneirão. Olha o Tinendê. Deu no Gustavinho. Buscou o Rian. Acabou jogando na lateral. Segue o 0 a 0. Deixa eu mandar um abraço especial para a rapaziada que está conectado com a gente em todo o Brasil, através da página do Marcos Ramos aqui no Facebook. E também do blog Notícias de Pentecoste. Alô, meu amigo Zé da Legna. Tá de boa, hein, Zé? Tá em casa, só curtindo aí a transmissão. Olha o Alisson. Jogou. Ih, cara, tá aqui o Felipe. Tá ali a rapaziada toda ali do time do Coab Júnior.
Para Felipe! Presta atenção no serviço, Filipão. 0-0 por enquanto. Jogo quente aqui no ginásio Carneirão. Olha o Malvadão. Vai encarar o Malvadão. Encarou o Malvadão. Bateu. Escanteio. Malvadão é rápido, viu, cara? Chamou pro X1, hein? Malvadão chamou pra dançar no X1. Aí já foi. É a dele, né, cara? X1 é o Malvadão. Já bateu. Olha o Alisson. Pisa nela. Tentou no tripa. Acabou jogando no contrapé do atleta tripa. Super gás. É o nosso gás de cozinha. Mais uma vez aí, o Gustavinho é rápido também, cara. Esse Gustavinho é danadinho. Danadinho. Olha o Alisson. Tentou no Malvadão. Rian. Buscou a velocidade. E agora? Olha o Rian de canhota. Jogou fora. Carlinhos já sai jogando rápido. Tripa. Bateu pro gol. Na trave. Quase, quase o primeiro gol. Olha o Malvadão. Tentou. Bola tá prensada lá. Saiu o goleiro Arthur. Não achou nada. Olha o tripa. Olha o tripa. Marcou a falta. Falta do Tinenê em cima do tripa. Também vou te contar. Se acerta essa. Marilô. Ih, rapaz. Marilô pro tripa. O que é que tá acontecendo ali, Robson? Não entendi nada. Acredito que foi reclamação aí, né? Não sei. Não deu pra ver direito aqui, mas esse é sinônimo de jogão, Roberto. Jogo quente é assim mesmo. Tem cartão, tem de tudo. Ah. Usou o braço. Segundo a arbitragem aqui, usou o braço. Então, cartão amarelo pro jogador tripa. Muito bem. Ó o Malvadão. Vai encarar no X1-2. Aí é difícil, Malvadão. Ó o Tinenê. Falta. Falta e reclamação do Tinenê. Tinenê não se conforma com as faltas. Calma, Tinenê. Tá nervoso, garoto? Vai pescar. Fique de boa, Tinenê. Não vai amarelar pra você. Porque o professor não brinca, não. Olha o Alisson, bateu pro gol. Bateu em cima do Gustavinho. Entrou também o Guilherme. Agora é o Capita, cara, tá em campo. Guilherme Jesus. Primo do Gabriel de Jesus, lá da seleção. Olha o Guilherme aí. Vamos ver, Guilherme. Guilherme de Jesus tocou. Ó, de trivela de Chinenê. Que é isso, garoto? Ó o Elano. Ó o chute, bateu, jogou pra fora. Quase, quase o primeiro gol do Alampinho. Segue 0-0. O jogo é rápido, Robson. Muito trabalhado, mas quando a rapaziada chega na cara do gol, é perigo, viu? É perigo, Roberto. Tá jogão, tá movimentadíssimo o jogo aqui no ginásio Carneirão. Aí, entrou o Pox. Ó o Malvadão. Malvadão e Pox. É no X1. Ih, Malvadão. Bateu pro gol. Bateu pra fora. O Malvadão chama pro gol, rapaz. Chama pro X1 aí. Já desce um canudo de pé direito. Só que a bola foi fora. Verdade. Roberto, a gente observa aqui a cautela do treinador. Olha o gol. Falta, Roberto. É, marcou falta em cima do goleiro Carlinhos. Em cima do goleiro Carlinhos. É, levantou o pé demais. Gustavinho, né? Calma, Gustavinho. Levantou a perna demais, Gustavinho. Pois é, Roberto. Continuando. A gente observa a cautela dos treinadores aí pra mudar, né? Estão mudando assim com tanta rapidez, esperando o jogador realmente entrar no jogo pra que não possa ocorrer aí de tomar um gol aí por desatenção. Então, o jogo bem estudado pelos treinadores também, Roberto. Tá aí. Continua 0-0. É a Raposa contra os guri. É, cara. Olha o Malvadão. Tentando em cima do Pox no X1. Buscou o tripa lá de pivôzão. E acabou jogando fora. Olha o Elano. Jogou em cima do Gustavinho. Olha o Elano, acabou a quadra. Lateral. Olha o Rian Malvadão. Já bateu. Acabou, Robson. Final de primeiro tempo. Aqui no ginásio poliesportivo Carneirão. As emoções de Pedreirinha e também Alampinho.
Cada time teve duas chances claras para abrir o marcador. O time da Pedreirinha, que teve aquela bolaça na trave. E aí o Alampinho também, Robson, teve a oportunidade de abrir o placar, mas na hora de levar o 10, acabou errando o passe, segue 0-0. O Robson, vai na galera. Cadê a galera, Robson? Vai na galera. Você sabe que esse negócio de vai na galera é só contigo, né? Você que sabe ir na galera, eu tô aqui mesmo só pra estar ali assessorando. A gente vai na galera, viu, Roberto? Vai na galera aí, Robson. Pois é. Antes de ir na galera aqui e falar, né, desse grande jogo que tá acontecendo, quem esperava um grande jogo tá aí, né, Roberto? É, acredito que não se arrependeu de vir aqui pro ginásio Poliesportivo Carneirão. Um jogaço bem movimentado aqui no ginásio Carneirão. As duas equipes buscando o gol. Como você bem mesmo disse, duas chances aí para cada equipe e jogaço aqui, né? Vamos ver aqui quem é que tá com a gente. Olha, Roberto, quem tá com a gente é o Cleito Arturo Vidal, lá da Ombreira. Isaac Rodrigues, Isaac Pociano. É, Dori Edson Veras, do time do União São João. Que tem um treinador lá que você gosta dele, né? É o Tucci. É o Tucci. Tucci é diferenciado. Ivo Magalhães, tá falando aqui. Roberto, futuro narrador esportivo. Tem um ótimo professor, Carlinhos Paiva. Parabéns. Tamo junto aí, Ivo Magalhães, Raimundo Gomes, Thiago Martins, Matheus Veras, Mardônio Selma também tá com a gente. E o querido André Costa, o homem do handball do estado do Ceará, hein? O homem é fera. Esse é bom. Grande André. Grande André, um abraço aí pra você. Mandar um abraço também especial aqui pro meu amigo Valdinês. Grande Valdinês, que tá aí acompanhando também. Valdinês, não bota mensagem, só bota o dedão, joinha. Tá bom, Valdinês, um abraço pra você aí. Toda a família que tá curtindo a gente através da página do Marcos Ramos e também do blog Notícias de Pentecoste. E quem tá aqui também com a gente, Robson, eu tô aqui no é só no meu WhatsApp. Pronto. Galera que não bota mensagem aí. Vai na galera aí. O Laírton lá da Vila Nova da Serrota, treinador, né? Que você apelidou ele carinhosamente, como é o nome do apelido dele lá? Steve Nansigal. Tá aí com a gente. O homem tá com a gente aqui, também mandou um abraço pra você. A Lucivânia Erandi, ela e o Dama estão ligadinhos aqui no jogaço. Carlos Alberto aqui também tá com a gente, que é meu tio. Zé Maria, patinha de caranguejo, tá com a gente. Roberto, a galera tá curtindo aqui e tá curtindo na live. Realmente, hoje o público tá com a gente, hein? A gente só agradece o carinho de todos e fiquem com a gente aqui curtindo esse grande jogo aqui no Ginásio Poliesportivo Carneirão, que é a Lampinho versus Pedreirinha. Jogaço! Muito bem, Brasil. Senhoras e senhores, não saia das dependências do grande Ginásio Poliesportivo Carneirão aqui em Pentecoste, no Ceará, para todo o Brasil. Você acompanha através das nossas lives. Hoje, Pedreirinha versus a Lampinho. Jogaço de bola, jogaço de futebol de salão, 0-0. Ainda 0-0, mas prometemos ter muitas emoções. Ao vivo pelo canal do Marcos Ramos e também pela página Notícia de Pentecoste. Alô, José D'Alegre e toda a galera que faz aí o blog Notícia de Pentecoste. Trabalhamos por conta da Prefeitura Municipal de Pentecoste, o prefeito João Bosco. Sejuve Pentecoste, o secretário Cleiton Pinho. Super Gás é o nosso gás de cozinha. Dia 26 e 27 de novembro teremos etapa do Campeonato Cearense de Handebol, 3 jogos adulto e 1 juvenil. Tá falando aí o professor André Costa. Esse entende tudo, cara. Esse cara é bom demais. Falou em handebol é com ele. Ó, tem também com a gente a rapaziada do Motel Big Love. Motel Big Love é o nosso motel. Com a gente também a galera do JR Alumínio, Agility Telecom. Um jeito novo de conectar pessoas. Por enquanto, 0-0. 0-0, Pedreirinha e a Lampinho. Equipes voltaram agora. Jardel tá em quadra, viu, cara? Ô, Jardel, que é isso, meu garoto? Vai ou não vai? Prestar atenção no serviço, garoto. Toda a Serrota e o Papão da Lagoa torcendo pelo Jardel, hein? Tá aí. Vai começar o segundo tempo. Pox, Jardel. Aqui tem o Guilherme Jesus e o Elano. Voltou a mudar do quarteto. Mudou? Mudou o quarteto. Olha aí. Quarteto Roberto, do Alampinho. Essa galera do Alampinho tá mostrando uma maturidade muito grande aqui no jogo. Tô achando bonito aí o jogo, hein? Tá show de bola.
Começou o segundo tempo. 0-0. Olha o Guilherme Jesus. Aí não, Guilherme. Para de brincadeira, Guilherme. Que isso, meu garoto? Já o time da Pedreirinha, a Raposa Azul. Tá aí com Davidson. Tá o Malvadão, ó. Ó o Rian Malvadão. Vai encarar no X1 de novo. Tentou, a bola sobrou pro Davidson. Tentou no Malvadão. Ó o Malvadão. Começou. Começou no Vlailton. O Alisson. Lá no Malvadão, do outro lado. Pisou nela. Tocou no Davidson. Ó o Vlailton. Buscou novamente o Davidson, o Vlailton. Vai encarar. Vai encarar o Jardel. Epa! Tentou aí uma pedalada, uma troca de pé. Jardel jogou o Vlailton longe, rapaz. Primeira falta no segundo tempo. Ô, Jardel, o que é isso, meu garoto? Calma. Ele vai dizer que foi força desproporcional, Roberto. O Jardel acabou fazendo a falta aí. Chegou duro ali no Vlailton. E aí a primeira falta aí do Jardel. É, o Jardel só faz dizer. Dentro de mim, não. Em mim sai. É o Jardel, cara. Foi falta. O Vlailton, quando vai pra cima, encara. Tenta encarar no X1 aí, cara. E o Jardel. Ó, falta. Vai ser ensaiada, Brasil. Presta atenção. Davidson nela. Malvadão tá lá, só esperando. Guilherme Jesus. Arthur botou dois homens. Olha o Davidson. Vai bater, bateu direto, tentou buscar o ângulo esquerdo, jogou longe do gol do Arthur Robson. Pois é, longe do gol do Arthur. E os times continuam aí buscando o jogo, Roberto. Vamos lá. Aí, cara. Olha o Guilherme. Olha o Guilherme de Jesus. Vai encarar o Vlailton, não. Voltou, recomeçou. Pox. Olha o Elano. Tá com ela o Guilherme Jesus agora. Tocou no Pox aqui no ala. Tentou pro Alisson. Acabou sobrando aí pro Malvadão. Ó o Alisson. Ó o Guilherme. Nada. Segue o jogo. Tentou cavar uma falta. O árbitro acabou mandando seguir. Ó o Jardel. Deixou com o Elano. Jardel novamente. Pisa nela. Trata com carinho. Lá no fixo. Abriu aqui no ala que é o Pox. Alvadão. Lateral. Pro Verde. Já bateu o lateral, o time azul. É a Raposa e a Pedreirinha. Abriu aqui no Alisson. Levinho tá pedindo. Tá mexendo o time azul. Olha o Rian, Malvadão. Olha o Capita. Já abriu. Lá pro Malvadão. Recebeu o Alisson. Tentou o Devin. Vi, cara. Olha o Alisson. Tá sentindo da queda. Olha o Malvadão e Guilherme. Olha no X1. Na velocidade. Tentou. Bola saiu. Lateral bola. Para o time da Lampinho. O Robson, o bom do salão, cara, é que é diferente do futebol de campo. Não tem esse negócio de cruzar a bola na área, né, cara? Tentar gol de cabeça. Aqui é só num dois, hein? Rapidinho já tá no ataque, né, Roberto? A emoção é maior. É. Só falta gol de bike. É isso. Quem fizer um gol de bike aqui... Ó a batida! Arthur! O Arthurzão tá bom, viu, cara? Se garante no gol. Grande Arthur. Grande defesa do Arthur, mais uma, né? Grande goleiro, Arthur, viu? Grande Arthur. Belo goleiro. Davidson. O Alisson. Pisou na bola. Vai bater de esquerda. Sem direção. 0-0. Oferecimento especial de Prefeitura Municipal de Pentecoste. Prefeito João Bosco. Sejuve Pentecoste. Secretário Cleiton Pinho. Super Gás. É o nosso gás de cozinha. Autoescola Alfa. Agora lá em Croatá, São Gonçalo do Amarante. O Alisson. Tentou devolver. Já entrou o Igor. Agora. E agora?
Que defesaça! Uma deixada de calcanhar. O Malvadão tentou o ângulo, mas tá lá o Arthur, cara. Já pode ligar o roteador. O homem começou, cara. O homem começou. São Arthur, hein? São Arthur, que defesaça. Como você diz, tá pegando até sinal de Wi-Fi. Grande Arthur. Olha de novo. Pisou nela, bateu. Arthur de novo. Jogou pra cima. E só conferiu. É a segunda, cara. Em um minuto. Já posso dizer que tá se configurando o homem da partida, Roberto, hein? Fazendo milagre, Arthur. Aí, grande Arthur. Olha o Davis. Tentou bater de longe. Bola bateu no Igor. Pressão da Raposa. Raposa vai pra cima dos guri. 0 a 0. Aqui no ginásio poliesportivo, Carneirão. Você que não tá aqui no ginásio, pode acompanhar em casa, cara. Fica aí na sua casa. As imagens chegam em HD. Através do canal do Marcos Ramos no Facebook. E também do blog Notícias de Pentecoste. A qual manda um abraço pro grande proprietário Zé da Legna. Alô, seu Zé. Tá em casa? Tá de boa? Comendo pipoca? Tomando seu refrigerante? Fica em casa. E a gente manda a imagem. Olha o Malvadão. Valisson. Acabou errando. Olha o Pox. E agora? Valisson retomou a bola. E agora? Acabou em cima do Rian. Bola sobrou pro goleiro Arthur. Toro. É o Arthur. Olha o Tinenê. Rian. Jogou no pivô. Bola sobrou. Lá vai o Malvadão. Ele e o Gustavinho. Olha o Malvadão. Tentou por dentro no X1. Que é a especialidade dele. Acabou. O Gustavinho não entra nada. Gustavinho também é bom, cara. Marcador, hein, Robson? Demais. Gustavinho joga muito. E como eu vinha falando, Roberto, muita maturidade dessa galera aí do Alampinho. Olha o Gustavinho, olha o Gustavinho, bateu, jogou pra fora. Jogou pra fora a oportunidade de fazer o primeiro gol, longe do gol do Carlinhos Robson. Pois é, Pedreirinha foi lá e agora teve uma chance pra Lampinho, né? Mostra que a Lampinho tá aí só esperando aí nos contra-ataques pra tentar abrir o placar também, Roberto. Quase, quase, pivôzão Igor esperou o Gustavinho, Gustavinho perdeu o ângulo com a saída do Carlinhos. Carlinhos também tá pegando, cara. Olha o Carlinhos. Tentou, jogou fora. Na pressão. O Gustavinho. E agora? E agora? Carlinhos! O Tinenê jogou o Carlinhos. Escatou firme. Quase, quase ela passa cruel, cara. Mas o Carlinhos segurou. Tô falando que é noite dos goleiros, cara. 0 a 0. Aqui no ginásio poliesportivo Carneirão, segundo tempo, 8 minutos de jogo. Olha o Mala. O Alisson tentou lá no Mala. Ó, de calcanhar, tentou no Alisson. Chegou providencial o Gustavinho. Continua 0 a 0. Ó, de bico. Arthur jogou pra fora de novo. Chute de longe na quadra de ataque. Ele é magrinho, mas a perna é forte, hein, cara. É verdade, Roberto, mas não pode deixar, né, de frente assim. O marcador do Alampinho tá vacilando aí. Pode a qualquer momento fazer o gol desse jeito. O Arthur tá fazendo realmente milagre, hein. Pois é, terceira defesa providencial do goleiro Arthur. Olha o Vlailton. Buscou o Alisson. Davidson. Olha o Vlailton. Vai pra cima do pivôzão. Vai encarar no X1? Não. Recomeçou. Mala. Chamou pra dançar o Tinenê, que não foi na dele. De novo. Vai encarar. Olha o Vlailton. Abriu no Alisson. Mala, Deivin. Olha o Vlailton. Buscou o Alisson. Ajeitou pro Mala. Mala chegou, jogou longe do gol do Arthur. 0 a 0. Oferecimento especial de Nobisa Gol. Lá é onde a gente tira todo o estresse, cara. Amigo Nóbrega. Agility Telecom. Um jeito novo de conectar pessoas. Alô pro Serginho, toda a rapaziada lá da
15. Alô, Serginho. Um abraço aí pra você. Toda a galera também que faz essa homenagem aí pro nosso grande Jorge B-Boy. Esse era bom demais, cara. Que menino. Que garoto legal. Ó o X1 aí. Vlailton. Perdeu a bola. Ó o Igor. Ó o pivôzão. Davidson acabou roubando a bola. E agora? Ó o Mala. Preparou o chute. Acabou tocando. Tocou errado. Lateral para a Raposa. É a pedreirinha. Davidson. Virou aqui no ala. Ó o Mala. Bateu. Jogou longe. Muito em cima. Continua 0 a 0. 0 a 0. Pedreirinha e a Lampinho. É a Raposa contra os guri. Por enquanto está 0 a 0. Olha o Arthur. Tentou jogar longe. Mala. Davidson. Está cadenciando o jogo. Olha o Mala. Corre com ela. Vlailton. O Alisson. David está com ela. Acabou errando. O Alisson passou. Olha o pivôzão, olha o pivôzão. Ih, olha o pivôzão agora, tentou de bico para fora. Girou legal em cima da marcação. Cara, o pivô Igor aí, cara, o homem tem a força, viu? Não é incrível o Hulk não, mas tem a força. O homem tem força, realmente a gente está observando, Roberto, que qualquer erro, qualquer detalhe pode ser preponderante para a vitória de ambas as equipes, né? O jogo está muito disputado e a qualquer momento alguma equipe vai abrir o placar. Pode ser fatal. Não pisca, galera. Não pisca de forma alguma. Se piscar, a galera faz o gol. Olha o Davis, tentou no Lourão. E agora? Olha o Tinendê no contra-ataque. Olha o Lampinho. Olha os guri. Olha o Gustavinho. Lá dentro! Gustavinho, assina que o gol é teu. Abre o marcador o time do Alampinho aos 12 minutos. Robinson, jogada bem trabalhada. Gustavinho na cara do gol, jogou em cima no ângulo esquerdo do Carlinhos, sem nenhuma chance de defesa. Robinson, agora tá lá. Alampinho tem um, a pedreirinha zero. Roberto Gomes, que pintura, né? Como você bem observou, que jogada bem trabalhada. Isso não acontece da noite para o dia. Isso a gente vê que realmente é treinado. É a escola do nosso amigo Danilo aí. Fez essa jogada bem trabalhada. E aí resultou nesse golaço do Gustavinho. Mostrando personalidade. Mostrando maturidade da galera do Alampinho, hein? Que golaço. E agora, Roberto, o jogo vai ficar ainda mais quente. Porque com certeza a pedreirinha vem com tudo. Agora tem que tomar cuidado nos contra-ataques. Porque a Alampinho já mostrou que é efetiva e pode fazer o gol a qualquer momento. Vai ser um jogão da agora pra frente, com certeza. Vamos ver emoções até o fim. Aí, um para o Alampinho, os guri. Zero para a Raposa. Raposa azul, a pedreirinha. Um contra-ataque bem feito, jogada bem trabalhada. Já bateu. Alisson. Buscou o Mala. Olha o Malantino. Olha o Lourão, tentou deixar de calcanhar. Chegou providencial o corte do time do Alampinho. Mala. O Alisson bateu, jogou fora. Uma bomba. Aí, só acompanhou o goleiro Arthur. Big Love é o nosso motel. Alta Escola Alfa. Agora lá em Croatá, São Gonçalo do Amarante. Super Gás, o nosso gás de cozinha. Prefeitura Municipal de Pentecoste, prefeito João Bosco. Olha o Mala, bateu, pegou o Arthur de novo. Na cara do gol. Acabou errando a saída de bola, mas o Arthur tá lá. Liga o roteador, escreve teu nome, Arthur. O homem tá pegando, Robson. Tá pegando demais, fazendo milagre a todo momento o Arthur aí. Vamos ver até que horas ele vai aguentar esse bombardeio aí.
mas está fazendo grandes defesas o Arthur. O Alisson com ela. Buscou o Mala. Voltou no Alisson. Devin. Buscou o Alisson novamente. Lourão tá pedindo no pivô. Vai encarar. Garoto Nenê. Olha lá, bateu o Arthur novamente. Acabou, sobrou, pegou na volta. O goleiro Arthur. Goleiro Arthur é goleiro de salão mesmo. O homem pega, cara. Olha o Rian. Partiu pra cima da marcação do Mala. Olha o Gustavinho. De novo, bateu. Prensado, é escanteio. Escanteio a Lampinho. Fundo quadro, é escanteio. Mandar mais uma vez um abraço especial pra rapaziada que tá aí. Hulk Braz, o homem do Rudo. Beto Silva, Paulinho Amor, Denilson, secretário Cleito Pinho. Robert, que é o assessor. E também nosso vereador Cássio, Rubens Cássio, da comissão. Segue um para o Alampinho. Zero para a Pedreirinha. Olha o Rian. Escanteio. Escanteio para o Alampinho. E agora vai cadenciando o jogo. 1-0. Placar suficiente para que o time possa conseguir a sua classificação na noite de hoje. Olha o Mala. Tentou a bola. Rian. Acabou sofrendo a falta do Mala. Amarelo. Mais um amarelo. 1-0. Nas faltas, Robson. Tá 2-2 de falta aí. Pois é, 2-2 de falta. Acabou levando o cartão aí pro reclamação, o Mala. À vista que os nervos estão à flor da pele, Roberto. Todos em busca do resultado, hein? Ó, ele foi chamado. Chamaram ele pra ele passar o rodo. Passa o rodo, Ruquinho. Galera do rodo aí. Sem dançar, sem dancinha, sem dancinha. Continua. Um para o Lampinho. Zero, Pedreirinha. Agility Telecom. Um jeito novo de conectar pessoas. No comando tem ele, Orlando. Olha o Rian. Voltou aí com o Gustavinho. Olha o Tinendê. Bateu no Mala. Lateral, Alampinho. Abriu a contagem. Aí o Igor. Olha o pivôzão. Olha o Gustavinho. Tentou ganhar. Fundo de quadra. Bola da Pedreirinha que tem pressa. Tem pressa a Pedreirinha. Carlinhos. Já saiu com o Davidson. Olha o Mala. Vai encarar o Rian no X1. Olha o Rian marcando. Olha o Mala. Tentou. O Alisson. Davidson. Mala novamente. Davidson pro Mala. O Alisson tá lá. Mala novamente. Buscou o fundo do quadro pro Davidson. Acabou errando. Olha o Tinenê. Deu aquela girada. Buscou. E agora? O contra-ataque. Segue o jogo. O Alisson. Tinenê marcando. Chegou o Igor. Cortou. Jogou fora. E a galera vai à loucura, Robson. Pois é, não quis saber de brincadeira, hein, Roberto Gomes. Jogo grande, não pode brincar, é isso aí. E vem Pedreirinha. Olha o Lourão. O Igor tá esperando, o Lourão. Preparou, bateu de pé esquerdo. Bola desviou, é escanteio. Escanteio para a Raposa. Time da Pedreirinha. Olha o Mala, pediu, já recebeu. O Igor tá lá. Maligo. Olha lá, olha o Lourão. Lá dentro! Assina o Alisson, assina meu garoto que o gol é teu. Que jogada, Robson. Que jogada, Robson. Pois é, que golaço, também outra jogadaça bem trabalhada.
Achou esse, o Alisson de frente. Lá vem Pedrinha. Jogou fora, jogou fora. O jogo pegou fogo literalmente, Roberto. Agora 1-1. Que jogadaça. E aí... O Alisson foi pra torcida, hein? Alisson foi pra torcida, empatou o jogo e vamos, que o jogo tá show de bola. E agora cuida. O Tripa perdeu um gol sozinho na cara do goleirão. Tentou o ângulo. Ih, rapaz. A Lampinho parece que sentiu, hein? Olha o Davidson. Vai bater? Não. Vai encarar no X1. Olha o Mala. Pox. Voltou com o Carlinhos. Davidson. Olha o Lourão. Voltou no Davidson. O Alisson fez o gol, foi pra galera e agora foi descansar. Só um totozinho, né, cara? Só tirou do Arthur. Só tirou do Arthur. Ó o Mala, ó o Mala, tentou, saiu, Arthur, pegou! Defesaça! Mais uma defesa do goleirão Arthur, que vai sendo o nome do jogo do time do Lampinho, Robson. Sem dúvida, está pegando demais, Arthur, pegando demais. Essa lá que não foi gol, realmente foi indefensável, mas a partida do Arthur é primorosa, meu amigo Roberto Gomes. Grande Arthur, cara. Tá se consagrando aí. Pode escrever o nome dele no roteador. Tá pegando. Olha o Pox. Tentou em cima do Tripa. Falta. Falta em cima do Pox. Tempo. Tempo ao Lampinho. Continua. Um. Para o Lampinho. Um também para a Raposa, Robson. A Raposa empatou agora. A Raposa deu a unhada. Cruel. Ô, Alisson. Tu foi cruel. Muito cruel, Alisson. Pois é, Roberto. O jogo, acredito que o resultado até agora é justo, né? As duas equipes se movimentando bastante, em busca do gol a todo momento. Grande espetáculo. E é isso aí. Vai ser intenso até o final, porque a garotada tem muito gás aí. E pra gente acompanhar o ritmo aqui, tem que ficar ligado, viu? Porque senão pode perder um lance crucial a qualquer momento. Que jogaço, Roberto. Jogaço. Estamos ao vivo pela página Notícia de Pentecoste. É o maior blog de toda a região do Vale do Curu. Alô, Zé da Legna, alô toda a galera que faz o blog Notícia de Pentecoste. Ao vivo, direto do ginásio Poliesportivo Carneirão, com imagens do canal do Marcos Ramos no Facebook. Apoio total da Prefeitura Municipal de Pentecoste, prefeito João Bosco. Sejuve, a pessoa do secretário Cleito Pinho. Vai lá o Rian. Vai tentar uma sapatada daí, Rian. Carlinho tá no gol. Montou só com Tripa. Entrou o malvadão, cara. Olha o Rian. Buscou. O Gustavinho acabou jogando fora. Eu acho que o placar é justo, né, Robson? Placar justo, Roberto. As duas equipes buscando o gol a todo momento, né? Se entregando. Muita movimentação. Placar mais que justo até o momento. É aí. Estamos chegando ao final do jogo. Apita a arbitragem. Aqui no ginásio Poliesportivo, o Carneirão. Final de jogo para Alampinho, 1. Pedreirinha, também 1. Belíssimo jogo, grande jogo aqui no ginásio Poliesportivo Carneirão. Com as imagens do Marcos Ramos na página do Facebook e também do blog Notícias de Pentecoste. Trabalhamos por conta da Prefeitura Municipal de Pentecoste. Prefeito João Bosco, Sejuve Pentecoste, secretário Cleiton Pinho, Super Gás, do nosso gás de cozinha, Alta Escola Alfa, agora lá em Croatá, São Gonçalo do Amarante, Motel Big Love, esse é o nosso motel, Agility Telecom, um jeito novo de conectar pessoas, JR Alumínio, Nobisa Gol. E toda essa rapaziada que teve com a gente. Robson Albuquerque. Final de jogo aqui no ginásio Poliesportivo Carneirão. Para um, Paulo Lampinho. Um também, Pedreirinha. Dois belíssimos gols. Feito pelo atleta Gustavinho. E também pelo atleta Alisson, que foi malvadão. Malvadão foi o Alisson com o Arthur, né, cara? Foi. Arthur vinha fazendo uma grande partida, mas aquela, Roberto, realmente era indefensável. Cara, só parabenizar a todos que estão envolvidos no Campeonato Municipal de Futsal. Hoje
foi um dia de sucesso, mais um dia de sucesso. Acredito que também os treinadores estão felizes, porque foi o trabalho, acredito que foi desenvolvido em quadra. O placar, na minha opinião, foi justo e está de parabéns. Tanto a Pedreirinha quanto a Lampinho, a galera aqui que está saindo das dependências do ginásio poliesportivo Carneirão, com certeza estão bem satisfeitas com esse grande jogo. Que jogaço e que seja assim também no dia 29, que vai ter mais futsal aqui no ginásio poliesportivo, o Carneirão, hein, Roberto? Senhoras e senhores, estamos ao vivo do ginásio poliesportivo Carneirão, desejando a todos vocês uma ótima noite. A gente volta dia 29, né? A gente terá uma folga aí na tabela. Próxima semana não haverá rodada, em virtude dos compromissos das equipes em outras competições. E aí a gente volta no próximo dia 29 com as rodadas do nosso campeonato municipal da Mário Barbosa. Sábado estaremos lá no estádio municipal Deputado José Gomes da Silva para os playoffs finais. Santa Luzia e Verdão, e no domingo teremos Ombreira e Vila Nova. Senhoras e senhores, muito boa noite, muito obrigado pelo carinho da audiência. A gente volta na próxima oportunidade, com fé em Deus, com imagens do Cristiano, também do Emerson, na direção Marcos Ramos. Boa noite, Pentecoste, boa noite, Ceará, boa noite, Brasil. Até a próxima, se Deus quiser.